Oi, eu sou a Sami, tenho 23 anos, nasci em São Bernardo do Campo, fui criada no interior de São Paulo, mas atualmente moro em São Paulo, capital. Tenho muitas habilidades, como por exemplo, sou intermediária em paraquedismo, Krav Maga, pratico tiro, canto, já talvez eu comecei a cantar antes mesmo de falar, viu? E atuo desde os 9 anos de idade. Sou mãe, por incrível que pareça, muitas pessoas falam que eu tenho cara de 16 anos, mas meu filho já tem 2 anos. Gosto muito de esportes radicais, gosto muito de ser diferente, de fazer o diferencial. Gosto de humor, gosto de drama e sempre quis ser atriz, porque quando eu me apresentava nas oficinas públicas, eu via o brilho no olhar das pessoas e falava: Nossa, eu quero passar isso, eu quero que elas vejam as histórias que eu tenho para contar.